Salve galera, beleza? Tudo bem com vocês? Pessoal, o vídeo de hoje é o vídeo do teste da sucata do vídeo anterior, que seria a sucata, o módulo Voyager, que eu comprei por R$10, que estava faltando os conectores de entrada de energia, tá? Aí eu peguei e soldei o fio direto na placa lá, puxei os fios para fora, para poder fazer a ligação na bateria, porque estava sem os conectores ali, os terminais de positivo, negativo e remoto, tava faltando os três, ele derreteu, então eu puxei de dentro, soldei o fio, puxei de dentro, agora eu vou fazer o teste para ver se está funcionando, mas antes quero pedir para você que não se inscreveu no canal, se inscreva, deixa aquele like, comenta, porque é esse vídeo que vai estar valendo o sorteio, galera, esse vídeo vai estar valendo o sorteio do Taramps TS400X4, tá? Então só vai concorrer quem tiver inscrito no canal, quem comentar e quem curtir, certo? Se caso for sorteado uma pessoa que não é inscrita no canal, eu vou fazer um novo sorteio para escolher outra pessoa, beleza? Então fique ligado, galera. E agora eu vou mostrar para vocês o teste, para vocês verem funcionando, beleza? Bom, galera, como vocês podem ver aqui, ó, aqui está um jarrão. Essa corneta aqui é D200, tá, pessoal? Não é cornetona top. É só o cone, que é de alumínio. Um cone bonito da JBL, bem fundo. Bem comprido, ó. Não sei que caixa louca que é essa que fizeram aqui. Mas eu, pelo teste que eu fiz aqui, até que ele tá batendo legal nessa caixa. Esse alto-falante Bravox UXP de 500 RMS, tá? O módulo, como vocês podem ver, é esse módulo aqui, ó. Voyage. Se fosse um Gol quadrado seria melhor, mas é um Voyage. É bom também. Como vocês podem ver, eu vou estar fazendo o teste em canal normal, liguei normal aqui, ó. Não liguei em bridge, nada em bridge. Porque esse falante, ele é bobina dupla e tá fechado em 2 ohms, tá? Então eu tô com preguiça de desmontar o alto-falante, mudar as bobinas em série lá dentro, para poder ligar em bridge aqui, ó. O que daria quase na mesma, tá? Como o canal aqui é 2 ohms, e ele tá dando 2 ohms, ele é duas bobinas de 4, então ele tá ligado em um canal só. Para mim poder ligar em bridge, eu teria que desmontar o alto-falante e mudar a ligação de paralelo para série as bobinas. Então, como as bobinas estão ligadas em paralelo, tocando em 2 ohms, para não precisar desmontar a caixa ali, eu peguei e liguei em um canal só. Está ligado no canal 3 aqui e a corneta no canal 1, certo? O falante no canal 3 e a corneta no canal 1. Então vou fazer o teste aqui para vocês verem. Tá ligado na usina de 120. O radinho é o Tabajarinha aqui mesmo. Radinho Tabajara. Certo? Agora eu vou ligar a fonte aqui para vocês verem, galera. Ah, deixa eu mostrar aqui para vocês, ó. Aqui o radinho, ele só tem dois canais de RCA. Puxei um cabinho aqui, ó. Coloquei dois Y para poder alimentar as quatro entradas do módulo. Então, se você tiver só um rádio com só duas saídas, você tem que fazer isso aqui, ó. Colocar um cabinho RCA, 2Y, para virar 4. Aqui, como vocês podem ver, ó, é os fios que eu soldei dentro do módulo. O negativo, o positivo e o remoto. Eu já peguei o fio direto do módulo, já liguei aqui na fonte, ó. Preto no negativo, vermelho no positivo. E o positivo e negativo do rádio, mesma coisa, eu já liguei aqui mesmo. Então, vou ligar a fonte aqui agora. Como esse rádio é Tabajara, ele não tem nada de regulagem, do médio, né? E os dBs do BES aqui, ó. E o load deixa ligado, certo? Vou pôr no USB aqui. Vou pôr uma musiquinha menos porcaria aqui, deixa eu ver. Bom, galera, como vocês podem ver, funcionou o módulo. A luzinha verde acesa, funcionou. Vou erguer o volume aqui, soltar o pause aqui.
Bom, galera, como vocês podem ver, o módulo funcionou e, sinceramente, galera, ele me surpreendeu. Eu não achei que ia tocar do jeito que tá tocando. Como esse falante é sub, em lugar aberto ele não fica muito legal. Mas pelo que eu tô vendo aqui, dentro de um carro ele vai dar um grave muito forte, vai dar um grave bem bacana. E o grave tá tão forte que eu analisei uma parte do vídeo aqui antes, você não entende nada. A hora que, enquanto tá só falando, você entende. O microfone consegue captar a voz. Uma hora que começa a dar os graves, até o microfone chapa das ideias, tá ligado? O negócio fica sinistro. Chega a falhar o som, fica muito. O grave, ele vibra tudo aqui dentro. Então não dá para ter uma noção do grave que tá dando. Eu coloquei o microfone de lapela para ver se ia ficar melhor, mas eu achei que ficou pior do que. Quando dá os graves, ficou pior do que eu filmando com o celular, direto com o celular. Não ficou bacana o grave. A hora que dá o grave, o microfone fica doido, ele racha inteiro. Mas tocou muito legal. Dá para vender, dá para agradar muita gente com um módulo desse. Eu achei que não ia tocar tanto que nem tocou. Nem tocou aqui. E eu nem liguei em bridge, eu liguei em um canal só. Se colocar um módulo, um alto-falante casando a impedância legalzinho em 4 ohms em bridge, eu acho que ele vai tocar muito mais. Então é isso, espero que tenham gostado do vídeo aí. Se gostou, deixa aquele like, valeu? Abraço, galera!